Vem vindo alguém. Lucia! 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 Para me ter menos. Sai! Tu vem comigo. Vai pra casa, faz uma bolsa pra tua irmã. Lucia! Por que é que tu tá fazendo isso? Me deixes sozinha, não! Tudo que mantém no mundo, gente, é a outra. Quero que tu vá comigo pro Recife. Não como uma visita, mas como a minha esposa. Eu sei muito bem o que esse casamento representou em relação à vida que você levava antes. Por que tu veio com eles? Pra enfrentar o medo de perder a única pessoa que eu tenho no mundo. Deus faz a gente largar a enxada. Pegar uma água. Meu destino. E seus pais? Morreram quando eu era criança ainda. Você não tem outros parentes? Eu sinto que minha irmã tá viva. Quem é essa tal costureira? Os seus pertences é possível encontrar um toque de feminilidade. Por que o interesse por essa senhora? Olha, minha irmã. Tu não é uma cangaceira. Por que que tu não me mata com esse revólver? Não me mata! Por que que tu nunca me beijou como um homem beija uma mulher? Acho que acontece entre homem e mulher. Meu amor por tu é muito maior do que todo o ódio que eu carrego. Tem alguma coisa em mim que te desagrada? Nós somos livres. Quem vive fugindo tá sempre preso. Eu mal lhe conheço, Degas. Estamos cada vez mais ligados pelos nossos segredos. Tão romântica. Eu nunca conheci o amor. Coisa mais linda! No fim, tudo que a gente tem no mundo é uma outra.